Olá, crianças! Tudo bem? Eu sou o professor Carlos e estou aqui novamente com vocês para mais uma aula bem interessante. Hoje nós vamos falar de um assunto em que todos nós temos um pouquinho de conhecimento, já ouvimos falar, temos às vezes, né, alguém na nossa família, algumas musiquinhas que a gente canta com esse tema, como a gente fala assim, ó, um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez no pequeno bote. Quantos aí já cantaram essa canção? Hoje nós vamos falar, sabe do quê? Da diversidade cultural dos grupos sociais, um dos primeiros povos aqui do nosso estado. Vocês estão vendo alguém diferente aqui do meu lado? Olha aqui, ó. Eu estou com o professor Felipe Júnior. O professor Felipe Júnior, ele é professor de história, né, professor? Professor conhecedor muito aí da nossa história. E ele vai falar um pouquinho aqui dos indígenas, dos índios, no início de tudo. Só que, para nós falarmos dos indígenas, nós precisamos saber como foi que o Acre chegou, né? Como foi que o Acre chegou a ser do Brasil, né? Como foi que deu essa situação? Gostaria de perguntar aqui para o professor Felipe, para ele falar um pouquinho, que ele é muito, ele conhece bastante sobre isso. Ok, crianças? Fique aqui com o professor Felipe, eu vou estar aqui do lado, nós vamos estar conversando sobre isso, tá bom? É isso aí, professor Carlos. Olá. Olá, você que está me assistindo aí. Nós vamos falar hoje sobre um tema muito importante, né? Que é justamente a questão dos grupos, a formação dos grupos sociais, sobretudo no nosso querido estado do Acre. Nós vamos falar um pouquinho sobre como o Acre se tornou um território brasileiro. E aí nós precisamos buscar um pouquinho na nossa história, nós precisamos relembrar um pouquinho, né, ir a fundo na nossa história para nós compreendermos acerca de como o Acre acabou sendo anexado ao território do Brasil. Muito bem, essa história começa, viu, professor Carlos? Sim. Lá no finalzinho do século XIX, quando, sobretudo, o Acre era um território boliviano, isso mesmo, amigos, nós já pertencemos à Bolívia, nós já pertencemos à Bolívia, já pertencemos ao Peru, e houve um momento em que o Acre acabou sendo anexado ao território brasileiro. Isso começou, sobretudo, quando muitos nordestinos acabaram chegando aqui no território acreano, a partir do ano de 1870, quando lá no Nordeste aconteceu uma grande seca, um evento que acabou devastando aquela população, sobretudo no Ceará, e muitos nordestinos acabaram então migrando para o território do Acre. Só que nessa época, no ano de 1870, o Acre era um território boliviano. E o que que acontece? Já existiam bolivianos ocupando esse território, já existiam também agora nordestinos ocupando essa região, e aos poucos começa a existir um conflito entre bolivianos e esses povos nordestinos que acabaram chegando no momento que vai ser conhecido, amigos, como o primeiro ciclo da borracha. Lá no finalzinho do século XIX, ocorre um momento muito importante, que é justamente o que nós chamamos de a Revolução Acreana. No ano de 1899, os brasileiros, esses nordestinos que estavam chegando em massa aqui no nosso Acre, começaram então a entrar em atrito com os povos bolivianos que já ocupavam esse território já há um bom tempo. Nessa época, inclusive, viu, professor Carlos, nesse período, o Acre estava num período muito bacana de produção da borracha. Era o chamado primeiro ciclo da borracha, como eu já citei anteriormente. Então, basicamente, tudo que existia de inovações no mundo, né, as principais inovações que surgiam na época, adivinham justamente da borracha. Por quê? Era justamente nessa época que estavam surgindo automóveis, era nesse período que estavam surgindo armamentos que necessitavam de borracha, e nesse contexto, o Acre começa a se destacar como uma grande produtora de borracha. Portanto, você tem agora a ocupação, como eu falei, de nordestinos que chegavam em grande quantidade e de bolivianos que estavam explorando esses seringais na região do interior do Acre. No ano de 1899, como eu falei para você, o que que acontece? E eu falei para vocês também, né? O que que acontece? Há um atrito entre bolivianos e acreanos que gera a chamada Revolução Acreana, liderado por um carinha chamado Plácido de Castro,
No ano de 1902, bolivianos e nordestinos começam então a batalhar por esse território, extremamente rico no látex, né? Na borracha. E o território era de quem, de fato, nesse momento? Nesse momento o território era boliviano. Né? O Acre pertencia à Bolívia. Só que existia uma grande quantidade de brasileiros, uma grande quantidade de nordestinos que estavam nessa região. Né? E aí, inclusive, a maioria eram de brasileiros e não de bolivianos. Inclusive, nessa época, o território do Acre era administrado por uma empresa chamada Bolivian Syndicate. Uma empresa estadunidense que nem era dos bolivianos. Os estadunidenses que administravam o território do Acre. E aí o que acontece? Os bolivianos entregaram esse território para os estadunidenses cuidarem. Ó, o território não era dos estadunidenses, era dos bolivianos. Mas como os bolivianos não conseguiam administrar e explorar o máximo essa terra, eles entregaram então esse território para ser administrado por uma empresa estadunidense chamada Bolivian Syndicate. Essa empresa, inclusive, começava a ter muita lucratividade nesse período. A borracha gerava muitos lucros para essa empresa. E, claro, também para o governo boliviano. Só que a problemática está no fato de muitos brasileiros, muitos nordestinos, estarem ocupando o território. Então, chega o brasileiro, chega, né, os nordestinos, começa a dizer, opa, a terra é nossa, nós queremos ocupar essa terra. Ao mesmo tempo, tinha os bolivianos que estavam no território dizendo, não, nós já ocupamos aqui porque o território é nosso. Isso gera a chamada Revolução Acreana do ano de 1902, do qual se destaca o Plácido de Castro. A guerra ocorre, a Revolução Acreana ocorre, e os brasileiros saem como vencedores nessa história. A partir desse momento, nós vamos ter um evento muito importante, que é o Tratado de Petrópolis, assinado no ano de 1903. O Tratado de Petrópolis, ele determinou que o território acreano, ele passaria a ser brasileiro. A partir do ano de 1902, no dia 17 de novembro de 1903, foi assinado esse tratado muito importante para a história do Acre, e que a partir daí o Acre passou a ser um território brasileiro. Só tem um detalhe nisso tudo. A expectativa era, o governo brasileiro vai então começar a explorar, né, sim, o território acreano. Só que não. Esse é o problema. O território acreano vai ficar nas mãos do Brasil, mas o Brasil vai meio que deixar um pouquinho largado o Acre. O Acre vai continuar a ser ocupado por aqueles nordestinos, né? Vai continuar a ser ocupado também por alguns bolivianos, e o governo brasileiro não mostra muita, como eu posso dizer, professor Carlos, muita empolgação, interesse, né? Em ocupar o território acreano. Inclusive, nesse Tratado de Petrópolis, algumas coisas foram importantes, como, por exemplo, o Brasil, ele pagou 2 milhões de libras esterlinas para o governo boliviano para adquirir o Acre. Né? Também foi pago para o Bolivian Syndicate cerca de 10 mil libras esterlinas. Foram pagas para o governo Bolivian Syndicate. Sim. E ainda o governo do Brasil se comprometeu a construir uma estrada de ferro que eu acredito que os nossos amigos que estão assistindo conhecem, que é a Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Inclusive, que tem alguns resquícios lá em Porto Velho, né? Na nossa vizinha, sim, aqui em Rondônia, nós temos ainda umas partes dessa Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Portanto, o governo brasileiro ainda entregou uma parte do território do Mato Grosso para adquirir o Acre. Olha que interessante, né? Nosso Acre batalhou para ser brasileiro. É, houve um processo em que, na Revolução Acreana, Plácido de Castro, liderando uma série de pessoas, acabou então batalhando para que o Acre se transformasse num território brasileiro. E nisso, todo o resto do Brasil já existia, né? Sim, faltava só... grande parte do Brasil já existia. Somente o Acre, que ainda não era um território... Não tinha sido anexado, né? Detalhe, o Brasil realmente vai fazer uso desse território somente a partir do ano de 1962. Bastante tempo depois, né? Bastante tempo depois, porque nesse primeiro momento não mostrava, como eu falei, interesse. A ideia parecia simplesmente tirar dos bolivianos a oportunidade de enriquecer, e né? Quem ficou usufruindo da terra, quem ficou usufruindo da parte da borracha, seringa, da seringa e tudo mais nesse período? Nesse primeiro momento, o Brasil
ele fez uso não de maneira intensiva da borracha. Ainda houve uma presença forte dos bolivianos, né? Ainda ocorreu uma forte presença dos bolivianos. Só que o governo brasileiro, ele começou aos poucos a mostrar um certo interesse, mas que logo acabou. Por que isso? Porque no ano de 1915 aconteceu um fato muito importante, que é a queda do ciclo da borracha, do primeiro ciclo da borracha. Em 1915, sabe o que acontece com a borracha aqui do Acre? A borracha do Acre começa a ser levada para outras regiões do mundo. Um carinha chamado Charles Goodyear, um inglês, ele vem aqui nos seringais do Acre, conhece todo o látex, conhece todos os seringais, leva para a Inglaterra uma técnica chamada de pulverização da borracha e torna a borracha mais resistente. E aí, ao tornar a borracha mais resistente, a borracha do Acre começou a ser desvalorizada, de modo que houvesse uma queda da produção de borracha aqui nos seringais do Acre. E isso levou ao período do fim do primeiro ciclo da borracha, né? Então, o governo brasileiro, ele ficou um pouquinho alheio a isso, ou seja, o governo brasileiro deixou um pouquinho para lá, disse, vamos deixar o território do Acre apenas como nosso território, mas não vamos explorar tanto. E nessa época, aí nós vamos entrar numa temática importante. Quem ocupava o território brasileiro, o território do Acre? Quem? Quem ocupava? Quem, meus amigos, ocupava? Alguns bolivianos, grupos indígenas que já estavam no território antes mesmo de o Acre se tornar território brasileiro. Pensem nisso aí, quem ocupava, pessoal, o território? Obviamente que antes de qualquer coisa, antes de tudo que nós falamos aqui, quem ocupava o território eram os povos indígenas. Eram eles os donos dessa terra. Podemos dizer que nós somos intrusos, né, Carlos? Inclusive, porque quem realmente ocupava o território eram os povos indígenas. Eram eles que estavam aqui fazendo uso de tudo aquilo que a natureza os oferecia, né? Os oportunizava. E o homem, né, o homem tido como homem branco, acabou então chegando no território, acabou explorando. Antes de todo esse processo, né, que nós conhecemos de formação do Estado do Acre, quem realmente ocupou esse território foram os povos indígenas. Eles já utilizavam, né, a natureza da forma deles, né? Sim. Eles não tinham esses conhecimentos assim, eles usavam até a seringa, usavam tudo que veio da natureza, né? Mas aí o homem veio, os brancos, né, dos lugares vieram para ver, para usar, para ganhar, né? Para ganhar, para lucrar. Com Porque os índios usavam, né, com a visão de lucro. Os índios usavam, né, tudo da natureza para uso deles, somente, né? Para sobrevivência. Para uso deles. Exatamente. Aí, nisso, quando chegou isso aí, tudo que o professor estava falando, aí vieram visar. Só que, o que eu entendi, que eu acho que você entendeu assim também, as pessoas vinham, pegavam tudo, né? Pegavam o que era bom e as terras iam ficando, né? Sem ninguém cuidando. Não era assim. E os grupos que já estavam aqui, né, continuaram aqui, só que agora com um ambiente político diferente, né? Ou seja, o Acre, ele deixava de ser um território boliviano e passa a ser um território brasileiro. Ou seja, teoricamente, agora o povo brasileiro, ele acolhia o Acre. Só que isso demorou um pouquinho a acontecer. Isso. É aquilo que eu falei, em 1903, o Acre se torna um território brasileiro. Só que esse abraço do povo brasileiro em relação ao Acre vai demorar um pouquinho. Ainda haverá muita luta para o Acre realmente ser reconhecido como um território brasileiro. E os grupos, né, que já estavam ocupando, eles acabam então a ser importante na formação do Acre. Os povos indígenas, os povos nordestinos que já estavam aqui nesse local também, porque chegaram nessa primeira migração, né, no primeiro ciclo da borracha, eles já acabaram sendo importantes na formação do nosso povo, né, na formação social. Sim. O que nós temos de formação social hoje, professor Carlos, é justamente um reflexo dessa ocupação inicial dos indígenas, dos povos nordestinos, eles que são importantes na nossa formação. Entendi. Quem aí, né, nunca, quem de vocês aí provavelmente nunca ouviu falar dos soldados da borracha, né, do seringueiro? Provavelmente vocês já ouviram falar. Se não ouviram falar, na aula de hoje nós vamos falar com certeza. É, professor? E o interessante é que vocês observaram que eles fazem parte de tudo, né? Tudo isso aconteceu, tinha os peruanos, né, também junto com a Bolívia, os bolivianos, e tinha aqui também o lado do Brasil, né, que antes não era, o Acre não pertencia ao Brasil, mas vocês observaram que sempre existiu quem? Os indígenas, eles já estavam aqui.
Então, esses conflitos, esses problemas, essas situações geravam em torno de uma terra que já era habitada, né? Que já tinha pessoas, que já tinha dono. Porque às vezes fala assim, o Brasil foi descoberto, a água foi descoberto. Não, já existia, já havia os índios, já havia os indígenas. E não existiam, não, eles existem, eles fazem parte da nossa vida, eles fazem parte do nosso cotidiano, né? Como a gente pode ver. E é bom relembrar isso, porque muitas vezes nós, né, secundarizamos isso, deixamos um pouquinho de lado. Ah, parece que o grupo indígena ele não faz parte da nossa história. Como assim? Eles que estavam aqui primeiro, eles que ocupavam essa terra, eles que eram donos antes da chegada do homem branco, antes de todo esse processo que nós falamos. E como nós estávamos falando acerca disso, né? Então, eles fazem parte disso tudo. Ok, crianças? Vocês estão gostando, né? Com certeza, todo mundo gostando, aprendendo bastante, assimilando muitas coisas. E nós vamos voltar daqui a pouquinho. Mas antes de nós terminarmos essa parte aqui, eu quero que você acesse a nossa plataforma Eduque, ok? E não esqueça de acessar lá para assistir essa aula e outras aulas também. Ok, crianças? Tchau, tchau. Até daqui a pouco.